sonhou muito em ser mãe, é mãe, mas por que, após ser mãe, veio uma depressão pós-parto muito grande e ela não está conseguindo se livrar dessa depressão? Psicose puerperal, depressão pós-parto. Olha, esse fenômeno é um fenômeno até não tão raro, ele é tão previsível que até o Código Penal estabelece que nas condições em que a mãe, num acesso de impulsividade logo após o parto, ela possa matar a criança, ela é inimputável, exatamente pela possibilidade dela estar inserida no contexto da psicose pós-parto, da depressão pós-parto. Então, o que que acontece então? Pessoas envolvidas nessa circunstância, você desejou tanto ser mãe e agora vive uma depressão pós-parto. A depressão pós-parto, ela não significa que você não quer a criança. Geralmente, existe alguma história traumática durante a gestação que deflagra o processo da depressão pós-parto. Exemplos. O marido foi indiferente durante a gestação e a pessoa sentiu desprezo, abandono, solidão durante o parto ou a gestação. O marido viajou demais e ela viveu a gestação praticamente sozinha. Pode deflagrar a depressão pós-parto. Indiferença do marido diante da gestação. Nunca se interessou, nunca foi, nunca cuidou, nunca quis saber. No dia que a mulher foi para o hospital, ele foi jogar bola, e quando chegou em casa, ela já tinha até tido a criança, ele foi jogar bola e ela foi para o hospital. Então, assim, quando você vive casos de indiferença, eles predispõem a uma sensação de abandono profundo, que independe dela querer ter a criança. É a sensação de estar sozinha no mundo diante da circunstância do parto. E isso é um dos fatores que pode desencadear uma depressão pós-parto, que evidentemente está ligada com os recursos psicológicos que a parturiente tem. Se a mulher tem mais recursos emocionais, tem uma personalidade mais forte, ela é mais robusta do ponto de vista emocional, ela pode atravessar a história de um abandono e, de repente, com essa circunstância do abandono que ela promove, que é promovido em cima dela, ela tem recurso para dizer: não, aconteceu, mas eu sigo. E outras que são mais frágeis, diante de um atropelo de emotividade, ela pode desenvolver. Então, isso não tem a ver com o desejo de ser mãe, mas com a história que, de repente, está por trás daquilo que se passa durante o período da gestação e, mais propriamente, aquilo que está mais relacionado com o parto em si. Do ponto de vista espiritual, é muito significativo que algumas mulheres considerem que essa não é a primeira vez que se é mãe. Então, existem histórias anteriores, histórias que não são dessa encarnação, histórias de abandono que não aconteceram nesta existência. E que, quando vem a experiência fantástica do parto, ela pode rasgar o véu do ontem e trazer histórias do abandono do passado, do inconsciente, desenvolvendo o pânico diante da gestação, mesmo ela estando em condições, hoje, de desejo, comprou as coisas para a criança, mas ela, na hora do parto, ela experimenta essa situação, que muito frequentemente regride, ela retorna, né? Dependendo da condição psicológica da mãe, ela retorna à normalidade e segue cuidando da criança com tranquilidade no amanhã.